Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, o prefeito Miguel encontra Amy Rose, Blaze e os amigos de Baby Hood, versão brasileira, Delarte Rio. Bem, muito obrigado, Amy Rose e Blaze, por ter trazido os amigos do Jack. Bem, eu tenho que voltar para minha versão real. Então, até. Bem, gatinhas, agora tem que ir. Tem que ver meus amigos de Baby Hood. Então, até a próxima, amores. Eu vejo vocês depois. Ah, eles não são uma graça, né? Eles são fofos. O prefeito também, exceto o Jack. É Milose e Blaze. Adoramos ficar no nosso programa. Mas até a próxima, gente. Prometemos voltar. Exatamente. Então, você gostou muito da sua aventura na área virtual? Mel, eu não vou dizer outra. Meus amigos de Baby Hood já estão aqui. E nem sei o que dizer. A Amy Rose e a Blaze são bem gatas. Elas me prometeram e vão me encontrar outro dia, quando eu visitar a área virtual de novo. Ai, eu me lembro. Elas não são aquelas que estão nos títulos do BBC? São elas mesmo. E só elas que sabem de mim. Bem, elas já sabem tudo sobre a Pete, a Daisy e a Rosalina. Por que você não leva a Rosalina um dia para conhecê-las? Bem, é porque a Rosalina já conhece há muito tempo. Só quando ela se encontrou com elas no jogo de Rio 2016 do Marisonic. É, pior que você tem um cubito para isso. Bom, vou aí pro que importa. Meus amigos de Baby Hood estão naquela caixa. Eles vão me receber como surpresa apenas. É só apenas uma surpresinha. Colocaram uma placa aqui, que somente eu que mexo. Foi eu que coloquei. Ah, porque você dá Miguel dos nossos? Exatamente. Acorda aí, seus preguiçosos. Desculpe aí, Jack. Desculpe aí, pai. Ai, que sono bom. Tava um sono bom pra caralho. É. Qual é essa novidade? Agora. Qual é a novidade agora? É. Bem, meus filhos. Entendo. Hoje eu visitei a tia de vocês. A Amy Rose e a Blaze. Espera um minuto. Você tá falando daquelas duas do BMC? Pera, eu conheço elas. Elas são da SEGA. Mas elas saíram do Sonic? Elas me contaram que saíram um pouco. Estavam meio zangadas demais. Ah, acho que elas querem se mudar pra nossa série. Bem, é que eu tenho que ter uma permissão da SEGA pra elas poderem entrarem. Eu tenho que falar com a SEGA primeiro. Mas que diabos é a SEGA, Jack? A SEGA é a produtora que faz os jogos do Sonic. Ah, tá. Enfim. Meus amigos de Baby Hood foram elas, somente a Amy Rose e a Blaze, que conseguiram tirar eles da Baby TV. Eles são os seus amigos? Eles não são da Baby TV, certo? Eles são da Baby TV. Um deles estão ali, mas o resto dos outros vão vir. A Amy Rose e a Blaze estão planejando ser imprimidas da impressora e morar aqui com a gente. Mas aí tem que fazer uma casa pra elas. Bem, é que eu tô planejando fazer uma casa só pra elas, porque aquela casa vermelha ali é somente dos meus amigos. E eu moro na caixa cinza. É, pior que você tem razão. E nós dormimos aqui, porque nós somos insetos. É. Ai, tudo bem. Amy Rose e Blaze vão prometer pra mim visitar. Elas serão individuais no corte.
Enfim, eu tenho que ver os meus amigos. Ok? Ok. Por que você não apresenta pra Rosalina? Boa ideia. Acho que ela vai gostar também. Provavelmente. É. Então, decidiu mostrar eles pra Rose? É, eu vou pensar nisso. Vamos ver se isso tá bom. Enfim... Surprise! Baby Hood, vocês aí? Espera, Jack? Jack? Jack, vocês são os meus caros amigos. E aí, Jack? Faz tanto tempo, né? E aí, Hopkins? Como vai a vida? Ai, foi ótimo. A gente odeia o nosso programa, porém, eles retiraram do ar. É, falando no Hopkins, o Hopkins tem razão. Retirar o do ar. Pior que tu tem razão, senhor hipopótamo. Me diga uma outra. Enfim, nós adoramos ver você. Tem certeza que deve ficar tudo bem? Porque cada coisa que eu vejo é uma coisa sequer. É, pior que tu tem razão. Enfim. É, você sabe sobre tudo aqui, né? O resto de todo... Bem, os outros estão ainda chegando com a Emerald e a Blaze. É, eu encontrei com elas. Eles devem chegar amanhã. Pior que tem razão. Mas nós vamos ter aventuras na nossa série. Pior que tu tem razão. É, mas o Jumbo tá bem? Com um pouco medo. Ah, por que eu me separei do Jumbo? Ele é meu caro amigo. Eu sei, rato. Eu chamo ele de elefante só. É como a gente faz na série, Baby Hood. Pior que você tem razão, ratinho. Mas vamos que importa, amigo. É, pior que você tem razão, Hopkins. Podemos ter uma nova amizade agora. Antes eu era um pouco malvado, mas porque eu ficava sem vocês. Mas eu prometo que a partir de agora, com vocês aqui, eu me tornarei bem com vocês. Porque podemos viver umas novas oportunidades. É. Por acaso você esqueceu de nós? Me petou e por não me apresentar, Jack. Pavão, é você? Exatamente. Eu sou o Pavão e eu sou o principal que apareço nas sequências das músicas de artistas. Você quer dizer que você aparece depois da música do Boca Livre? É, apareço pra mostrar o título quando a música toca. Eu tenho uma intro. Mas você esqueceu de nós. A gente não consegue muito suficiente. Muito suficiente, Tubo. O porquê não, Hop? Porque nós somos tartarugas pequenas. Mas cadê o Lune? Calma aí, Tubo e Tubo e Hop. Me dá só um minuto. É melhor você ir lá com eles, Lune. É, você tem razão. Eu sou Lune Tartaruga, Jack. Os meus filhos não têm muito trabalho. Ah, tudo bem, eu sei que a coisa é difícil. Enfim, deixa eu ir lá. Bem, mas eu adoro você, viu, amigo? Nós, da Baby TV, mudamos pra Miguel Toons. Nossa nova emissora que vai ter shows com a gente. É, me duvido de uma coisa que eu possa falar. Vamos ficar aqui esperando. Exatamente. É. Me dá só um minuto aí. Ok, Hopkins, o que você planeja? Sabe, Emerald e a Blaze. Eu tava pensando se a série Baby Hood fizesse a fusão com o Mario Sonic. Você quer dizer que aí a gente seria o dono do estádio? Poderíamos organizar por esportes. O senhor hipopótamo poderia ficar na ginástica rítmica. Eu, exatamente. O ratinho poderia ficar no nado sincronizado com o Jumbo. É, exatamente. E o pavão, por último, ele poderia ficar apenas no esporte de atletismo. Esse eu adoro, porque eu fico correndo. Bem, mas não vamos discutir como esportes. Mesmo que a Rosalina fica vestida de ginástica rítmica e eu verificar os corpos dela, sabe que é coisa só minha. Eu sei que a série Baby Hood quer fazer isso, mas temos que ter focos. Bem, vamos pra dentro. Você pode me mostrar depois a Rose? Ah, eu não sei não, é Hopkins, mas... Ok, mas os outros não tem que ficar. Ok. Vai ser um dia ela nos visita. É... Exatamente. Eu te aguardo depois, amigo. Ok, Hopkins, depois eu te aguardo.
Já já eu volto. Enfim, eles são legais? Provavelmente, sim. E o Hopkins, eu desejo apresentar a Rosalina pra ele. Os outros não estão, estão meio tímidos. Estão meio tímidos. É, eu acho que sim. Enfim, eu vou lá com a Rosalina agora mesmo. Mas primeiro passa no Pete e a Daisy pra vê-las. Bem lembrado. Ainda que eu lembrei disso. Enfim, como vai ficar a coisa, né? É. E aí, pessoal? E aí, Jack? Você parou de ser malvado? Sim, porque graças aos meus novos amigos. Eu tenho uma novidade. Hoje, agorinha, eu entrei na área virtual e eu encontrei a Amy Rose e a Blaze. O prefeito Miguel também encontrou as duas. E elas amam a gente. Espera um minuto. Amy Rose e Blaze? Espera um minuto, Jack. Você tá falando daquelas duas do BMC? São elas mesmas. E elas me prometeram que vão entrar na série e morar com a gente. Elas vão participar dos nossos vídeos. É, eu não sei não, Jack, porque você tem que ter autorização da SEGA. É. Bem, eu tenho um contrato que pode fazer isso. Só os meus amigos de Baby Hood que conseguem derrotar a SEGA. Mas que diabos é Baby Hood? É. São os meus amigos. O Hopkins, Kilo e o resto dos outros, eles são de Baby Hood. E eles chegaram hoje. Vão ficar comigo. Você sabe quem é esse Hopkins? Eu já sei. Enfim, cadê a Pete e a Daisy? Bem, se elas ficarem um pouco com medo de você, diz que você não é mais malvado, tá? Ah, beleza. Elas estão bem também. É, elas estão bem. Até o Mario e o Luigi já estão dormindo esse horário. É, eles só ficam ativos quando aparecem nas thumbs. É, a gente percebeu essa coisa. Tá, enfim, rapaz, mas agora tem que visitar eles. Ok. Fala da Amy Rose. Deixe comigo. Outro dia, né? É. Bem, garotas. Jack, o que você vai aprontar dessa vez? É. Nada demais, Vinícius. Então, nessa não vou. Você não é mais mal? É sério? Bem, garotas, eu não sou mais, não. Hoje chegou amigos meus. Mas como assim, amigos? É, nunca vi você ter amigos. Pois eu tenho. A série Baby Hood da Baby TV tem diversos amigos meus. E como a série Baby Hood parou de ser exibida, eles se mudaram pra cá. E eles vão ficar comigo, onde eu tô também. Você não me diga que o seu amigo Hopkins chegou. Ele é fofo. É, eu vou até apresentá-lo pra você. Ainda só um minuto que eu já volto. Ok, sim. Você viu a Amy Rose e a Blaze? Corretamente, Pete. E Daisy, eu já vi elas também. Você é sortudo, sim. Meu, nunca vi ele ser assim. Antes ele era do mal. Mas não mais, graças aos amigos dele. É, mas eu já volto. Pois é. Enfim, cadê o Hopkins, sim? É, não temos muito tempo, certo, Hopkins? Eu sei. Ok, Hopkins. Não temos muito tempo. Agora vamos apressar. Vamos. Elas estão ali. Exatamente. Hopkins, é você? Bem, Daisy. Acho que você me encontrou um dia. Esse aqui é o Hopkins. Ele é de Baby Hood. Acabou de se mudar depois que o programa parou de ser exibido. A gente já tem que ir. É, só pra mostrar pra vocês. Tenha uma boa sorte, sim. Boa sorte. Sim. Enfim, Hopkins. Aqui é onde a Rosalina mora, o setor C. Uau, aqui bem espetacular, meu amigo. Por acaso você visita aqui? Bem, a Rosalina acostumou comigo. E eu já sempre visito aqui para algumas coisas. Só o Bedoid que quer aprontar algumas. É aquele maribondo que eu acabei de ver? Ele é seu amigo? Bem, é mais como ele é meu filho. Pior que tem razão. É. Ora, Jack. Quem é seu amigo? Sim. Ah, e aí, Copy Vinícius? Esse aqui é o Hopkins. É um amigo meu de Bay Hood. O resto está lá. Lá no meu setor.
Que eles são tímidos e eles não quiseram vir. Eu só não quis vir trazer eles, né? É, porque eles são tímidos, né? Eles são. Bem, eu sou o Hawkins. Eu sou um amigo do Jack. Sabe que eu apareci no título da card do filme Descobrindo as Cores? E eu vou aparecer porque eu sou um novo personagem aqui na série. Eu era de Baby Hood, só que depois que o programa parou de ser exibido, eu já vou ao ar aqui. Meu Hawkins, seja bem-vindo. A CNBBD me deve te agradecer por isso. Sim, o prefeito deve ter feito isso. Pois é. É, enfim. Pior que a coisa fica a razão. Então, Jack, eu tô adorando esse programa. Meus amigos também. É, pior que tem razão. Cadê a Rose? É... Bem, o impostor. Rose, obrigado, Jack, por me informar. Eu olhei hoje e hoje tem mais caixas de merda pra arrumar. Eu vou ter que simplesmente retirar de novo. E é um puxa-saco pro caralho. É, pior que é, impostor. É de novo isso, impostor? Quem faz isso? A mãe do prefeito. Ela faz porque ela tem que passar perfume. E se ela não faz... Ela já começa a brigar com ele. É. Deve ser bem maldosa a mãe dele e do prefeito. Eu concordo que deve ser isso. É, pior que sim. Você tem razão, Ray Hawkins. É. Você... O seu nome é Hawkins? Exatamente. É, mais ou menos isso. Mas espero que a Rosalina mude... Dá uma girada na sua voz. A sua voz vai continuar como normal, Cópia Vinícius. É, pior que sim. É. Bem, mas não temos muita enrolação não, rapazes. Eu e o Hopkins estamos esperando a Rose. É, estamos esperando. Estamos esperando, exatamente. Tá, mas a gente já tá indo. É. É, cadê o resto de Baby Hood? Bem, os outros ainda vão sair da impressora. Bem, a Amy Rose e a Blaze tinha me dito pra vocês e ela vai morar lá no meu setor. Espera um minuto, Jack. A Amy Rose e a Blaze não são aquelas que aparecem nas músicas do BMC? Você esqueceu que também nos jogos do Mario Sonic, seu retardado? É, pior que sim. Onde? É, eu encontrei com elas hoje, na área virtual. Elas apareceram bem no início do nosso episódio. E elas me encontraram porque eu tava na área virtual. Eu e o prefeito. É, e graças a elas eu tô aqui. Mas, Hawkins, como a... Pera um minuto. O quê? Elas só simplesmente pediram permissão pra SEGA pra entrar na BMTV. E assim elas encontraram a gente pra pedir pra sair. Mas vocês explicaram a elas que vocês pararam de ser exibidos? O que aconteceu com o programa de vocês? É a série Baby Hood? Bem, o nosso programa parou de ser exibido pela BMTV porque fez uma versão nossa, mais moderna. E um programa chamado The Tiny Band substituiu. Aí por isso que nós, na nossa versão antiga de 2009, nós assim estamos mudando para nossa série. Vocês querem fazer vídeos com a gente? Exatamente, porque não temos nenhum outro programa de TV. É, eu concordo com a declaração do Hawkins. Pior que sim, Jack. Meu, você é bem-vindo. Vocês todos de Baby Hood são bem-vindos. Oh, cadê aquele elefante? Ele já tá vindo, ele deve vir amanhã. Meu, mas já tem o Dutra? É. Espero que o Jumbo, ele não seja irritante. Calma, ele não é irritante, ele é bem amigável. Qual é esse Dutra que você tá falando? Bem, o Dutra é um elefante branco, todo retardado e toda vez tromba pra só encher saco da gente. Sim. A Rosalina que já fica com suas orelhas e seus ouvidos tampados e entupidos com aquele barulho de merda. É, temos uma irritação. Mas fiquem calmos que o meu amigo, o Jumbo... E o rato, eles são extremamente calmos. Eles não são igual o Dutra. Ainda bem. É. Eu não aguento de ficar com os meus ouvidos entupidos por conta daquele retado. É, eu também. Enfim, vamos olhar rapidinho como tá a bateria. É. Enfim.
Vamos começar isso logo, certo? Exatamente. Ok. Deixa eu lá retirar logo essas caixas. E Regina, você vem comigo. Ok. Ai. A tesoura que foi largada aqui. Não é certa, caneta? Quer que eu dou apoio? Eu já tô aqui. Acho que não vai ser muita coisa. O impostor que vai checar como vai ser. Exatamente, Regina. Me dá só um minutinho. Pior que ele. Bem fera nisso. Exatamente. Mas nós estamos esperando. Exatamente. Ok, vamos ver como tá essa bagunça de porra dessa vez. E pior... que tá a merda, pior merda que eu já vi na minha vida. Vamos ter que retirar. Tem caixa pra retirar. Regina, é com você. Deixa comigo. Eu sabia. Ok. Júnior? Sim. Deixa eu retirar. Sim. Finalmente. Eu esqueci que não era só mais essa. Tem outra ainda. Por acaso, são quantas, Regina? Eu não sei. Mas eu tenho certeza que não se fosse pelo meu avô, é impossível calcular isso. Então, talvez vamos ter que pedir para eles tirarem. Bem, Bowser Jr., Bowser e a filha mais nova de Rosalina terão que vir para cá. Então, peço para vocês ficarem do lado do Cop Vinícius. Ah, ok. Deixa comigo. Eu já tô reforço mesmo. Vem aqui, Hopkins. Ok. Perfeito. Prontinho. É exatamente o que eu pensei. Bem, vamos começar o nosso trabalho logo. Júnior, vem pra fora. Temos limpeza agora, sim? Ok, vamos. Pai, você vai ter que esperar lá fora. Muito obrigado por ter me avisado dessa vez. É, não tem de quê. A gente só tem que limpar isso logo pra vocês ficarem livres. Exatamente. Eu vou lá pra livrar essa merda. Pior que sim. É. Vocês estão normais? Eu acho que eu tô. Pensei disso, Bowser. Eu só vou ter que tirar mais uma pra sua esposa e sua filha mais nova ficarem livres. Essa é grande? Me mostre. É. Grande o suficiente pra essa porra? Pior que sim. Da próxima vez, pede pro prefeito colocar no banheiro. Não sei não, porque aí deve fazer a mãe voltar aqui. A mãe dele voltar. Meu, é pior que tem razão. Eu não quero ver a mesma porra. É, não sei o que dizer. Onde que eu guardo essa merda? Adiantou? Não. Não adiantou, Júnior. Eu ainda tenho mais uma. Quem pode tirar? Eu tenho que verificar primeiro. Eu tenho que verificar a coisa também. E aí, Jack? Quem é seu amigo? E aí, Júnior? Esse aqui é o Hawkins. Olá. Bem amigável, pelo menos, né? É, sim. Ele é de Babywood. Depois eu conto sobre a história. Perfeito. Enfim, Júnior, só falta mais um pouco. É, exatamente. Prometo que o vídeo será de 45 minutos. É, exatamente. Sim. Pior que a gente pensou mesmo. É mais um ponto, Regina. É, exatamente. Vamos ver do que é capaz, né? Eu duvido o que deve ser capaz. Eu também. Nem me esquecer de mim. Se não fosse. É. Bem, deixa eu arrumar isso logo. Mas verifica antes, Regina.
Eu já sei como livrar daquela caixa de merda grande. É só isso que consegue fazer? E não se fosse pra essa merda? Meu, Alce, como a Regina consegue simplesmente carregar essa caixa pesada? Como assim? Como? É claro, seus fracotes, eu tenho força. Mas que força você tem? Me observem. Se não se fosse por uma força de coruja mesmo. Eu tenho uma mega força. Vocês teriam que ter mais força do que isso. E pior que sim. Prontinho. Mas agora eu tenho que chamar a Rose. É. É, pior que sim. Você veio ver a Rose, não é, Jack? É, exatamente, Juninho. Eu vim apresentar o meu amigo aqui. Calma que ela já tá indo. Só tô esperando aqui um pouco. É, me dá só um minuto aí, rapazes. Sim. Vai ser bastante enrolação. É. Provavelmente, sim. Enfim, como tá a coisa? É. Ok. Veio. Enfim, Rosalina já está aqui. Mas eu não te pedi pra você sair. Ok, Jânia, me chamou. Não, mãe. Eu só tô esperando eles liberarem ali. Calma que já tá liberado. Ok. Ok, Rosalina, me dá só mais uns minutos. Sim. É, a coisa deve agitar um pouco. Enfim, depois dessa bagunça que eu não se fosse, acho que a minha irmã também. Ai, pior que sim. Na verdade, sou seu pai. Me dá só um minuto. Enfim. Pause. Enfim, Jack, você vai aprontar a outra com a minha esposa? Não, pause. Dessa vez, então. É, depois a gente conta. Acho que tá cheio de suspeito. Enfim, temos que liberar mais um pouco. É pra vocês três. É, vai ter ali coisa pra liberar. Ok, façam o que vocês conseguem fazer. Deixa comigo, Rosalina. Sim, é com a gente. Temos um trabalho pra fazer. Exatamente, vamos logo. Vamos. Enfim, por aqui. Só como tá você, baby Rose? É, você tá bem. Menine? Bem, Rosalina, acho que é melhor você ficar comigo. Não. Agora não. Menine? É, desculpe, Rosalina. Acho que o quarto de vocês vai ficar um pouco interditado por enquanto. Menine? É, irmã, estão limpando. Menine? É, pior que sim. Eu não sei o que dizer. É. Onde você vai? Ah, deixa comigo. Bem, vamos logo, Regina. Bora. Ainda bem que eu tava esperando. Eu tava deitada aqui pra esperar vocês limparem isso. Muito obrigado por avisar. Ok. Vamos ver se não conseguimos demorar muito. É só simplesmente fazer com o teletransporte. Pronto, nada demais. É, vamos bancar o pato dessa porra. Era pra vocês terem... Era pra vocês terem me esperado, seus dois. A gente somos só um grupo de dois. Exatamente. Era só ter esperado. Onde está vocês? Eu já tô aqui, Capitão Vinícius. Foi rápido dessa vez. Graças a Deus. É, eu que já resolvi. Eu nunca vou voar pela passarela. Mas o que aconteceu com aquele aterro da Voipass? Você não viu a burrice do piloto, seu burro? Por acaso você não sabe que o piloto errou o gelo causado por o dano na asa por a aeronave ter caído e ter matado 62 de mortes? Você tá falando do acidente de hoje? É claro, eu nunca vou voar de tubo hélice depois que a Voipass é uma péssima companhia aérea. É melhor você voar em aviões a jatos, porque eles têm menos acidentes... Avião a hélice, que é perigoso. Meu, pior helicóptero. Meu, será que vocês conseguem
para de falar sobre acidentes nesse horário? Você sabe que estamos num programa. É, desculpe. Tá, enfim. Deixa eu ir lá. Prontinho, Regina. Agora pode ir. Obrigada. Podem ir agora. É, exatamente. Não tem muito, pai. Mas deixa eu ir lá. Oh, espere, filho. Deixa primeiro. Tanto faz. Obrigado. É, sim. Perfeito. Meu reino, sou aqui. É, agora você pode ir, Júnior. Porque você não vai logo. É, ok. Mas depois a Baby Rosalina. Acho que a Rose vai ficar aqui, certo? Rosalina, quer dizer, mãe. Fique aqui, porque tem uma visita pra você. Você vem comigo, irmã. Prontinho. Será que tem vídeo dos cúpulos? Não sei não, só o prefeito que decide. Ah, tá. Ai, ok, Birrosalina. A mamãe vai ficar um pouco. Agora fala se divertir. Ai. Bem, agora é só ficar aqui. Nini. Nini. É. Mais ou menos. Parece que dessa vez deu ruim. E não se fosse. Dessa vez foi o bancamento. Alguma coisa. Enfim. Deve ser mais ou menos isso. É. É, enfim. Vocês podem ir agora. Sim. Ok. Pode vir aqui, Hopkins. Obrigado dessa vez. Enfim, Rosalina, já tô aqui. Oi, Jack. Como vai a coisa? Você não tá sendo mais malvado? Não dessa vez, Rose. É. E esse aqui é meu amigo Hopkins. Ele é da série Baby Hood, que foi cancelada. É. Ah, que fofo. Oi, Hopkins. Oi, Rose. Eu me lembro de você um dia. Do que você tá falando? Lembra dos jogos Mario Sonic das 2016, hein, meu irmão? Espera. Ginástica rítmica. Mas o que você quer? Do disso que você tá falando, que você quer isso com ela? Eu penso assim. É um... Não se fosse. Rose, eu já daria uma no pau dessa vez. E não se fosse por todas. Porque se você estivesse com seu tal ginasta, eu vesse você dançando a música For One For What, eu já... faria, eu já iria expansão no seu corpo inteiro. Se fosse os seus pés, eu já começaria em menos de 30 segundos e não se fosse. Mas o quê? Ai, que coisa tão fofa, Hopkins. Seu filho de uma puta, não fale isso! É, sabe que é coisa de irmãos. Mas você sabe que é coisa privada. Eu só vejo os jogos, mas isso aqui não se fosse. Da próxima vez eu vou conversar com o senhor hipopótamo pra ter uma conversa com você. Você sabe que eu sou o líder da série Baby Hood. Não podemos ficar abusando. Ah, tem uma regra sobre isso? Claro que tem. O número antigo da série Baby Hood diz que não pode falar nada sobre abusos. E isso que você falou foi um abuso. Tá, desculpe. É só uma coisa de mãos. Ah, se é coisa de mãos, então tudo bem. Enfim, Rose, é esse aqui, meu amigo, e eu adoro. É, eu só vim ver você e ele tava ansioso pra ver você. Enfim, Rosalina, você concorda se um dia você pode vestir sua roupa de ginasta pra eu dispensar você? Ah, deixa que eu faço, Hopkins. Pode ser amanhã? Exatamente. Meu, eu vou ter que olhar... Porque você faz totalmente explícito. Ei, me dá uma sensação de fazer coisa boa. Ai, meu Deus. Eu vou te mato. Eu te mato, amigo. Eu te mato se você... Se você fazer uma com a Rosalina. Primeiro que ela é filha do prefeito. E aí ele expulsa vocês. Você sabe que se você... Se você faz abuso com a Rosalina dessa vez... Você é expulso. Ou é porque...
Você sabe que se você abusa a filha dela, porque ela é filha do prefeito, você é expulso. Cara, Miguel Tuns vai te banir por abuso sexual. É, você sabe que tem uma política na série. Apenas um anime e o resto da quinta série que pode, que tem permissão do prefeito pra fazer esse tipo de coisa. É porque eu não posso. Bem, é porque você é novo por aqui. Tem que se acostumar a ficar na série. É, exatamente. Eu já fico na série por um tempão. Ai, mas olha o que importa, Jack. Sabe que eu tô com você. E vamos fazer alteração no episódio. Aquela da volta do prefeito. Eu me lembro, meu amor. Onde estão seus outros amiguinhos? Bem, eles estão no setor B. Exatamente. Estão na minha própria casa. Bem, eu só vou ter que dar um pau pra essa porra. Não, Jack. Não pode xingar. Você sabe, amigo. Duas maneiras. Eu saio. Eu sei disso, Hopkins. Sabe que às vezes eu fico constrangido. Mas quando é amigo, você vai xingar. Amy Rose Place? Hopkins, não conte isso! Por quê? É o nosso segredo! Você sabe que sobre Amy Rose e a Blaze é só um segredo meu e da série Baby Hood. Nós devemos compartilhar os segredos. Ai, tá bom. Tá bom, Rose, eu sei que você adivinhou. Você sabe quem é Amy Rose e a Blaze, certo? Eu já conheço, Jack. São aquelas duas que me encontraram nos jogos da Rio 2016. É, pior que sim. Exatamente. Elas me encontraram hoje. Hoje, no início do episódio, eu fui pra área virtual e elas me encontraram. E foram elas que trazeram os meus amigos de Baby Hood pra cá. Não todos. O resto deve vir amanhã. Mas a Amy Rose e a Blaze devem vir amanhã? Bem, acho que talvez sim. Só vai depender das consequências. É. Ok, meu amor. Você sabe que eu te amo tanto, certo? É, pior que sim. É. Enfim, vamos pra casa logo. Sempre que queremos encerrar esse programa logo. É. É, enfim. Vamos pra casa, meu amigo. Bora. Bora, porque eu não passei primeiro. Tá, ok. Porque você sabe que eu sou o patrão. Até mais tarde, Rosalina. Bem, até a próxima, Rose. Até a próxima, meus amores. Ok, senhor hipopótamo, rato, tartaruga, lune, podem sair. Exatamente. Como é, Rosalina? Ela é bela. É, eu também me perguntei nessa, Jack. Você sabe que eu sou muito perguntão. Eu sei disso, pavão. Bem, a Rosalina é muito bela. Sabe que somente eu e o Hopkins encontro. Vocês ainda não estão preparados. Eu vou tentar trazer vocês amanhã pra conhecê-la. Enquanto você, seu hipopótamo, você é meio tímido, né? Só às vezes. Ok, eu vou tentar com você primeiro e depois eu vou pra você. Certo? Mas até a próxima, meu amigo. Até. Bem, até o próximo vídeo, pessoal. Até. É. Então é isso, Rosalina. Então até... Eu não devia saber. Oh, mas o quê? Eu não devia saber. Você sabe que eu sou um gênio. E você sabe, da próxima vez que eu fui a porra do caralho, eu vou chutar a bunda dela e gozar nela bastante. Por que você tá falando, Rei Dragão? Sim. Você não sabe, eu sou completamente pobre. Você não sabe que não fosse a mesma merda. E você sabe que se não fosse por essa mesma... Por favor, Rei Dragão, pare! O quê? O que você tava falando agora sobre a Rose? Nada. Você sabe que eu ouvi tudo, seu esperto. Eu sabia que você sofreria mais uma trama, né? Meu, por acaso você é burro? Sim. Tá, eu só fiz isso por diversão. Tá, mas não falando coisas inapropriadas de 18 anos. Ah, sabe que não pode, Rei Dragão. Então, desculpe. Enfim, vamos encerrar por aqui, porque tá começando a ficar tarde e nós queremos dormir.
É, exatamente. Ok, então até o próximo vídeo, meus amores. E a Mirance Place vem amanhã. E vou com elas pra encerrar. Ai, a gente adorou esse vídeo, certo? Sim, e eu, Place, tenho uma pergunta. Por acaso vocês gostam quando o Jack sempre tá me namorando comigo? Exatamente. Eu vamos chamar ele agora. Jack? Vem aqui, Jack. Sim? Já invadi aqui a cena. Só pra avisar que já vamos encerrar por aqui. Mas o meu amigo Hopkins está vindo aqui pra cá. Pra acompanhar o nosso encerramento. E agora vamos começar com isso logo. Bem, meu amigo, eu já tô na liga. Eu sou Hopkins, o Esquilo. E eu já tô me encerrando por aqui. Até breve. E eu sou Jack, o Coelho. Eu fico até a próxima. E até breve. Sou Amy Rose. Sou Blaze. Nós ficamos por aqui. Então, até mais. Sim, até. E até mais.